Estamos começando mais um vídeo aqui na cidade de Salvador e dessa vez o nosso voo é na BR-324 para mostrar as mudanças que esse local tem passado, principalmente pela implantação da obra do metrô. Mas é um voo rápido, somente para você conhecer esse local. Só deixa eu falar uma coisa para você que não é inscrito nessa comunidade chamada VDS, que significa Viver de Estoque Fotografia. Por aqui falamos de fotografias, vídeos e muitas coisas. Eu sou João Souza, sou fotógrafo e produzo fotos e vídeos para a agência de estoques. E costumo contar histórias através de imagens. Se você quer participar desse bate-papo, se inscreve nesse canal e se gostar desse conteúdo, não esquece de sapecar o like para o YouTube entender a relevância desse vídeo e indicar para outras pessoas assistirem. Mas o negócio é o seguinte, essa é a Rodovia Federal BR-324. Aqui é uma das entradas da cidade de Salvador. Esse local é popularmente conhecido como Brasil Gás. Você que é de Salvador sabe o motivo desse local ser chamado assim. É porque há um centro da Ultragás e nessa época era chamado de Brasil Gás. E baiano é fogo, viu? Vai botando apelido nas coisas, vai ficando e fica mesmo. Talvez você não saiba, mas essa rodovia começa na cidade de Balsas, no estado de Maranhão, e termina aqui na nossa cidade. Embora muita gente pense que a BR-324 faça somente um entrocamento rodoviário entre a cidade de Salvador e Feira de Santana. E não é fraca não essa rodovia, viu? Mas o que eu quero mostrar mesmo é a estação do metrô. Essa é a estação de Campinas. Bem que poderia se chamar Brasil Gás. Não duvide não, viu? E aí fica o tramo 3 e é o trecho que faz a ligação entre a estação Pirajá e a região de Águas Claras, onde será construída a nova rodoviária da cidade. Tá aí a estação, tá aí a movimentação dos veículos. Só para você ficar ciente, esse trecho da linha do metrô ainda está em obras. Aqui por cima parece ser baixo, mas é uma altura imensa essa estação. Vamos dar uma espiada direito nessa obra e seguindo nesse sentido vai para a estação Pirajá. Eu tenho imagens interessantes desse trecho durante a construção. Essa ponte, digamos assim, foi feita em duas etapas e por aqui foi feita a ligação entre as partes. Deixa eu mostrar um vídeo que fiz durante a construção. E tome-lhe carro subindo e tome-lhe carro descendo. E para você que não conhece essa rodovia, ela é pedagiada até chegar em Feira de Santana, há duas praças de cobrança de pedágio. E comente aí se você conhece essa região de Salvador. Se você não conhece, deixa aí nos comentários de qual cidade você está assistindo nossos vídeos. Também comente aí qual local você gostaria de ver aqui no nosso canal. A
Aqui é a famosa passarela da Brasilgás. E seguindo nesse sentido, vai em direção à Feira de Santana. E essa é uma área de galpões e tem muitas empresas de logística por aqui. Aproveitar a oportunidade para pedir uma ajuda aqui para o nosso canal. Se você puder e quiser deixar um café aqui para a gente, faz um Pix, tá aí a chave. Qualquer valor é importante e ajuda na despesa da produção dos nossos voos. Também serve de incentivo aqui para continuar registrando essas belas imagens. E fica aí meu agradecimento. Itaí nossa BR, Itaí nossa rodovia, Itaí mais um trecho do metrô, Itaí essas belas imagens que esse Mini 2 traz pra gente assistir. Nem falei, mas você está a bordo do Mini 2 da DJI. Aperte o cinto porque nosso voo é lindo demais. Se você tem interesse em ter uma aeronave dessa, veja o link na descrição. Aproveitar para fazer umas fotinhas, mais umas fotinhas aqui desse ângulo. Deixa eu falar uma coisa importante para você que assistiu o vídeo até aqui. Não é por nada não, mas você já deixou o like no vídeo? Rapaz, você é meio cara de pau, viu? Quer dizer que esqueceu? Sapeca o like aí pra gente bombar esse vídeo e o YouTube entender a relevância desse conteúdo e indicar para outras pessoas assistirem. Não custa nada para você e faz toda a diferença para quem é produtor de conteúdo. E ainda que por mal lhe pergunte, você já tá inscrito no canal? Se inscreve e vem curtir nossos voos e aproveitar nossas dicas para quem quer trabalhar com estoque fotografia. Aproveita para baixar seu e-book gratuito com endereço de 50 agências para você se cadastrar e vender suas fotografias e vídeos para clientes de todo o planeta. O link está na descrição. E é com essas lindas imagens, com esse trecho do viaduto da BR-324, que eu finalizo o nosso voo. Espero que tenha gostado. E aqui eu fico contando a história através de imagens. E se Deus quiser, a gente se vê no próximo vídeo!